experiências cerebrais não autorizadas. Ele perdeu a licença e desapareceu. Depois recebemos uma informação que ele estava escondido nas montanhas, sequestrando adolescentes e testando droga neles. Isso vai abrir suas mentes. Permitir que entendam melhor os meus ensinamentos. E vai nos unir contra todos que não acreditam. Recebemos ordens para fazer o que fosse necessário para pegá-lo. Eu estava no comando. Doutor! Pare! Não se mova! Vai! Ele tá na porta de trás! Ele tá lá atrás! Vamos! Anda, anda! Parado! Devíamos tê-lo matado quando tivemos a chance. Aqui diz que ele deveria estar cumprindo pena de prisão perpétua no hospital psiquiátrico de Chatsworth. Não, ele fugiu há cerca de 1 ano. Não foi encontrado, até agora. Harry, chame a equipe da SWAT. Vamos acabar com esse cara para sempre. Sim, senhor. Sam? Obrigado. Estou muito orgulhoso, filho. Você se saiu muito bem. Agora tome o seu remédio. Ainda não acabou, Pete. Esse cara tá atrás de você. E eu não vou deixar você sozinho.